Fala, rapaz. Apitou. Apitou. Bem na hora que eu comecei o vídeo, abri a porta e ele parou de apitar. Mas, pra explicar pra vocês o que que é... Fala, rapaziada. Romeu aqui. Pô, queimou minhas costas, rapaz. Tá. Nossa, frio, que... Tá. Nossa, que bafo quente que veio aqui na nuca. Para, sai fora, Felipe. Não, fica tranquilo. Eu tô tranquilo, né? Não é... Suas costas que vai queimar? Acabou com o vídeo. Não, é só abrir uma coisa. Ives, dá um hello pro pessoal do YouTube. E aí, galera? Agora tá ficando mais bonitinho, hein? Tamo aprendendo a fazer agora, hein? É, mas o forno faz tudo sozinho, gente. Ó, e hoje? O tema de hoje, do vídeo de hoje, vai todo mundo pra participar. Felipe? Não, usem luva. Não, o tema de hoje é justamente isso aí. É o nosso forno Rational. Porque você vai descobrir tudo. Por que a gente tem esse forno aqui? Por que a gente fornece Rational? Como que ele pode te ajudar na cozinha? Qual a diferença dele para os outros fornos? E é isso. Então, bora falar da Rational. Galera, sem mais delongas, sem mais brincadeira, sem mais pão de queijo, o que que é um forno combinado? Forno combinado, o conceito é muito simples. Ele junta duas coisinhas: o controle da umidade e da temperatura. Então você consegue controlar o subir e o descer, o aumentar e o abaixar da temperatura, e o quão úmido ou quão seco vai estar o ambiente aqui dentro do forno. Beleza? E claro, o tempo, né? Se você tem tempo, não dá pra fazer, ter cocção nenhuma. Só que o que que a Rational oferece? A Rational, em 1973, criou a tecnologia dos fornos combinados, beleza? Ela criou, ela inventou, ela desenvolveu isso daí. Hoje, eu não quero que isso aqui seja uma aula de história, mas hoje a Rational é líder na fabricação dos fornos combinados por algumas razões. Ela é uma empresa de tecnologia. Você fala assim, essa empresa aqui, essa logo aqui, é uma das melhores empresas do mundo, no geral, assim. Por quê? Muito simples. Ela não parou no tempo. Ela pisou os pés firmes no chão, ou seja, ela criou uma tecnologia, ela tem tradição, só que ela desenvolveu algo simples, porém foi modernizando essa simplicidade. Então, esse vídeo aqui não é pago pra falar bem da Rational. Eu falo como usuário, como revendedor, como distribuidor Rational. Eu digo, os fornos, existe assim, existe forno combinado de outras marcas e existe Rational. É outra categoria, de verdade. Eu falo por experiência. Por quê? Tá? Por quê? E aqui eu enquadrei o vídeo dessa forma justamente para isso, para mostrar. Isso aqui, esse painel, ele é super simples de usar. Ele é super amigável. Ele é tipo, sei lá, a telinha do teu celular, onde você intuitivamente consegue encontrar, salvar e cadastrar as suas receitas. Não é um simples forno. Ele é um auxiliar na sua cozinha. Então, o que ele entendeu? O que a Rational entendeu, na verdade? Falou, olha, a tecnologia do forno combinado é simples, porém, dá trabalho para você controlar. Porque imagina, o processo de cocção, quando você vai cozinhar um alimento, para você dar um aspecto diferente, para você fazer um processo de cocção diferente, você precisa controlar com muita precisão essas variáveis. Só que a Rational, com esse ICC, que é o Intelligent Cooking Center, o que que ele vai propor aqui para a gente? O que ele vai permitir? Que você tem aqui, por exemplo, três tipos de proteína aqui. Nessa proteína, o grelhar, eu vou olhar porque me interessa. Se o pedaço da proteína aqui é mais fino ou mais grosso, se eu quero ele mais claro ou mais escuro, mais suculento ou mais bem passado. É basicamente isso. Eu olhei para isso, eu setei essas variáveis, pronto. Eu não preciso mais pensar. Então, pensa num restaurante onde você tem esses processos de cocção mais complexos. E um ponto importante, a Rational dá todo o apoio para o cliente. Ou seja, você compra um Rational, você não fica desamparado, você não tem que mexer nesse monte de coisa sozinho. Você faz o seguinte, você recebe a visita de um chefe de cozinha. Não de um técnico da Rational só. Recebe a visita de um chefe de cozinha. O chefe de cozinha vai fazer o quê? Ele vai simplesmente montar, te ajudar a montar o cardápio. Tá. Outra coisa, você tem um negócio chamado Chef Line. Você liga, deu qualquer coisa que você se confundir aqui, você liga pro chefe. E o chefe te atende 24 horas por dia. Beleza? Existe uma história em uma rede de supermercados onde, o que aconteceu? Dentro da rede de supermercado, o pessoal resolveu fazer tipo um motim, resolveu tipo se rebelar e não trabalhar numa noite de Natal. Eu não sei qual foi a rede, também não, se eu soubesse não poderia ficar saindo aqui, mas é real essa história, tá? É um case da Rational. E sobrou só um auxiliar de cozinha lá dentro. Essa auxiliar de cozinha ligou no Chef Line e
falando com o chefe, ela conseguiu preparar todas as encomendas que tinham sozinha. Deu pra entender? É diferente de você ter um outro forno e ter um racha. Ah, Rubio, mas é mais caro. Claro que é mais caro, porque ele te entrega mais. Ah, a Ferrari e a Lamborghini são mais caras que o Gol. Mas eles vão te entregar muito mais. E aqui não é luxo, aqui é tecnologia, aqui é investimento na tua casa, no teu restaurante. Agora que você entendeu mais ou menos o que é a rádio, mais ou menos não, você deve ter entendido. Se você não entendeu, comenta aqui embaixo. Agora que você entendeu o que é a rádio e o que é a tecnologia dos fornos combinados, eu vou mostrar, fazer um tourzinho aqui no forno. Mas se ficar alguma dúvida, pode me perguntar, beleza? Esse modelo é o Hatchon Self Cooking Center XS, a capacidade dele é de 6GN, ele é elétrico. Eu vou mostrar direitinho aqui o que você precisa para ter um Hatchon. Aqui, a primeira coisa que eu quero mostrar, que é, o forno tem várias coisas legais, mas uma delas, eu vou falar para você, é essa coisa do estado de manutenção. Dá para ver aqui, ó, estado de manutenção. Ele diz que nosso tá bom, e é, que a nossa limpeza tá aqui, tá no médio, ó, no médio. E ele se lava sozinho, eu coloco essas pastilhas aqui embaixo, coloco essas pastilhas aqui, e ele se lava sozinho. Isso, por si só, já é um negócio absurdo, assim, você pensar que você não precisa se preocupar em lavar o forno. Eu já compraria por isso. E outra coisa, ó, a instalação dele é difícil. Acho que aqui dá pra ver. É simples, não é uma instalação difícil. Então, lá da stack lá, água, esgoto e pronto. Super simples. Mas vamos dar um rolezinho aqui nessa belezura, beleza? Ó, a galera pode estar perguntando onde que eu tô. Esse aqui é o canto que eu gravo as coisas, que é uma cozinha barra escritório. Esse aqui é o Brenão. O Brenão tá aparecendo no vídeo. E aqui é a loja, tá, gente? Não tá em algum espaço de gravação nem nada. É a loja mesmo. É a sobreloja. Nosso endereço. Só pra mostrar o tamanho do forno, pra vocês terem uma noção. Às vezes no vídeo não consegue ver muito a dimensão. Ó, dimensão pela mão do Felipe, só que a gente vai usar algo mais preciso, que é uma trena. Mostra aí, Fê. Mede ali. Aí, ó. Quanto deu ali? 65,5. 65,5, tá? Agora a altura dele. Dá uma olhada. 51,5. Então, tamanho pequeno. E dentro a capacidade dele é daquelas GNs. GN é a. 55,5. A bandeja dele. Quanto? 55,5. Isso, beleza? Ó, a bandeja dele é aquela GN de 2/3, ela é menorzinha. Ó, só pra mostrar. Elas são, claro, vendidas separadamente, mas elas são menores, tá? Essas estão usadas aí, ó, porque a gente tava fazendo um pãozinho de queijo e já tem mais coisa. Mas... Ó, tem 35 centímetros. Beleza, ó. Essa GN aqui, a capacidade dele é de 6. Tem até aqui no canal uma receita de uma pururuca feita aqui no Hatchon, tá? Tem no controle de todo o processo de cocção. Dos pães, todo muffin, por exemplo, você só sabe se ele tem sonda ou não. Ele tem essa sondinha aqui, tem isso aqui porque é pra bater uma água, tá, uma mangueirinha, e é isso, se limpa sozinho. E um detalhe que eu gosto muito, muito, muito mesmo, é isso aqui, ó. Tem o nome do sujeito que criou, que montou, tipo carros de luxo, dá uma olhada. Então é basicamente isso, tá? E quem que esse forno atende? O pessoal acha que é só pra restaurante? Não. A gente aqui, inclusive, né, Fê? Fazendo sempre. Não, mas a gente já vendeu para pessoas que curtem cozinhar. Ah, sim. Por quê? Porque as pessoas querem ter precisão, previsibilidade na cocção, tipo uma cozinha de restaurante em casa. Quem gosta de cozinhar, dá valor para essas coisas. O que você ganha tendo um Hatchon no seu restaurante, por exemplo? As pessoas de casa, já percebeu, você ganha um restaurante na tua casa, mas quem está empreendendo, você vai investir num equipamento desse? Você vai entender, você vai ganhar tempo. Então você fez aqui, você não precisa ficar pensando. Outra coisa que é muito importante, regularidade. Você precisa, por exemplo, toda a rede Outback tem Hatchon. Dentro do Facebook, dentro do Google tem Hatchon. Por quê? Você precisa, o Outback de um bairro tem que ser igual ao do outro. Você precisa disso para se profissionalizar. Com um desse aqui, e sei lá, nem duas bocas de fogão, com um desse aqui, uma qualquer panela, qualquer coisinha assim, uma operação simples, você pode basear a tua operação de qualquer comida, de qualquer preparo no Hatchon. E aí você vai realmente ter esse benefício da previsibilidade, da entrega, do tempo. Ele realmente vai fazer, vai trabalhar para você. Beleza, gente? É isso. Espero que vocês tenham entendido um pouco mais que a Hatchon. Se não entendeu, coloca aqui a sua dúvida, comenta aqui embaixo. Não esquece de se inscrever no canal. É isso. Tamo junto e é só o começo.